Bem-vindos ao Bed Barbário. Hoje a gente vai falar sobre Mobiliário para uma Fuga em Março, da Mariana Borges, pela editora Dublinense. Gente, esse aqui é o Chico, não sei se vocês já conhecem ele. O pessoal lá do Instagram já tá cansado de ver os stories desse bichinho fofo, mas que não sai de perto e que tava aqui em cima da mesa bem na hora que eu comecei o vídeo. Então decidi mostrar ele um pouquinho pra vocês. Esse foi o título da Dublinense que a gente escolheu pro Clube Dubli de Março, pela coincidência do título e do mês, é claro. E foi uma grata surpresa por conhecer a literatura da Mariana, que é uma autora estreante na literatura, que já começa dessa forma meio diferente, porque ela começa com um livro de 400 páginas. E eu gosto muito da história que o Faraon, um dos editores da Dublinense, conta, de que ele, falando com outro editor da Dublinense, o Rosp, ele chegou e disse, não acredita, chegou uma autora aqui que participou de uma coletânea nossa antiga e me entregou um original dela. Ele, putz, não, então, e o original tem 600 páginas, putz, e autor estreante, putz, mas eu amei e quero publicar. Ele falou, como assim? E aí eles têm essa conversa, né, sobre a publicação da Mariana, eles decidem publicar, tem uma edição do texto, então ele cai para 400 páginas, se eu não me engano, eu falei 600, mas não sei quantas tinha no original, né, foi apenas ficcional aqui, mas eu acho muito interessante de ver também o quanto a potência desse texto, ele já começa a sua história impressionando editores que estão há muito tempo no mercado e que sabem que via de regra esse formato não vende. E, para além de tudo, esse livro da Mariana, ele não tá num formato convencional. Não dá pra dizer que ele é apenas um romance, porque a quebra de texto dele na página, ela é bastante fluida. Então tem páginas que tem apenas uma frase, tem páginas que são escritas como um poema, tem páginas que são escritas em prosa, tem páginas que parecem música, versos. Então a editora convencionou de chamar de romance-poesia. Eu não sei se é exatamente essa a questão. Me falta um pouquinho de teoria literária para poder falar um pouco melhor sobre isso, mas em ausência de outro termo melhor, posso usar o mesmo, então, que foi escolhido pela editora, né, e sancionado de alguma forma pela autora, então, para falar dele. E a temática em si dele é bem interessante, porque ele vai ter uma narradora que quer sair de casa. Então ela projeta sempre, então ela fala, vou sair em março, vou fazer em março, e ela nunca vai. Ela passa 90% do livro, pelo menos, e a própria saída dela não é algo relevante, pra ser sincera com vocês. Ela passa falando sobre essa possibilidade de sair de casa, e enquanto ela fala sobre essa possibilidade de sair, ela retorna também, porque a narradora passa por flashbacks que de alguma forma vão mediando com o leitor o que é que fez a narradora chegar nesse momento da necessidade da fuga. E a gente acompanha ela, a gente entende suas razões, e quando a gente chega no momento presente, o momento da fuga, a gente vai descobrir, isso não é spoiler, que a fuga é frustrada. A Hilda Hilst diz, em um livro dela que eu amo, meu favorito talvez, inclusive esse título dá nome ao livro, que não importa pra onde vá o trem, não importa pra onde você viaje, pra onde você se mude, tu não te moves de ti. Então, quando você tem questões pessoais com você, quando você se muda, as coisas não se resolvem, porque a única pessoa que vai sempre te acompanhar é você. Então, ela percebe isso, que a casa, ela faz parte dela, quase como se essa narradora fosse uma narradora caracol, sabe? Como se ela levasse nas suas costas a casa. Então, aos poucos, ela vai formulando essa casa pra gente, ela vai falando dos objetos que estão nessa casa, e nisso ela também tá compondo uma geografia da própria vida afetiva. A gente tem muitos objetos ali que, se não são inúteis, eles são pelo menos despidos da sua utilidade inicial, como um piano que não funciona e que ninguém toca. Então, esses objetos permeiam toda a casa. Os carretéis de linha estão vazios. Qual é a função de um carretel que não tem mais linha? Nenhuma. E tudo isso vai formando o ambiente emocional e físico dessa narradora, que vai se desenrolando ao longo das páginas. O mais difícil pra mim de falar desse livro é que existem algumas questões que permeiam a narrativa
e que eu não gostaria de falar para vocês, porque eu acho que grande parte da narrativa é compreender como essa narradora vai nos revelando ao longo do livro o que se dá. Então, vivem ali nessa casa a narradora, a mãe e o irmão. E a mãe, por exemplo, vive recriminando a menina por usar saias curtas e chamar a atenção do irmão. Vive recriminando a menina por vários fatores que hoje em dia nós achamos muito absurdos, mas que é muito fácil imaginar que mães há um tempo atrás, ou mesmo mães hoje em dia, façam com suas filhas em detrimento dos homens que habitam essa casa, né? Então é muito interessante ver como esses momentos cotidianos da vida brasileira são colocados nesse livro, mesmo quando ela vai para Lisboa, então ela carrega muito dessa brasilidade com ela, e a gente tem diversos momentos em que a própria escrita da Marana, ela é pura poesia. É difícil de a gente conseguir ler e não querer marcar, guardar, levar com a gente, sabe? E ela usa uma retórica muito interessante da repetição de alguns objetos da casa, como por exemplo os muros que aprendem, ou a escada que é a possibilidade de fuga. E todos esses objetos, eles estão tanto aqui na capa, na contracapa, os carretéis, na parte interna do livro, quanto nas divisões de capítulo, em que a cada divisão um objeto novo vai aparecendo aqui. Então a gente tem carretéis, casas, rabiscos, caixotes, a gente tem a escada, um púlpito, um nicho, uma caixa, uma banqueta, agulhas, linhas, e tudo isso vai construindo esse ambiente familiar, não só na literatura, como fisicamente nesse objeto livro lindo, que foi feito com, né, mais um carinho ali profissional da Luísa Zardo, que é a editora, que é a designer que faz todas as capas da editora Dublinense, e que tem toda a minha admiração por essas capas lindas, e que conseguem todas, apesar de diferentes, comunicarem que fazem parte de uma mesma editora. Essa aqui em especial, acho que esse rosa dá um toque maravilhoso pra edição, apesar de eu não ser muito fã de rosa. E bom, para uma autora nacional que estreia com seu livro de 400 páginas, meio romance, meio poema, também há a surpresa de ganhar o prêmio Minas de Literatura, então já começa com essa chancela de qualidade. É uma autora nacional a se conhecer com toda certeza. A Marina disse que já tem no nosso encontro lá mais dois livros engatados, então eu espero que a gente veja mais algo de Marana em breve, para poder acompanhar o desenvolvimento dessa autora que estreia tão bem na nossa literatura e que já chama atenção por uma voz muito própria. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostaram, se inscrevam no canal clicando na bolinha com o meu rosto, que vai aparecer aqui na tela já, ou no inscrever-se em vermelho aqui embaixo. Do ladinho você pode deixar o seu like, isso ajuda muito a divulgar o vídeo aqui na plataforma do YouTube. Peço também que vocês indiquem o canal Bad Barbárie para amigos, para inimigos, para familiares. O importante é fazer o debate aqui crescer. É isso, gente. Espero que tenham gostado. Um beijo e até a próxima.